Sem ninguém ter identificado, ele pega o celular dessa paciente e sai como se nada tivesse acontecido. Esse caso está sendo investigado pelo 9º Distrito Integrado de Polícia. Existem as imagens do circuito interno de segurança, existe o depoimento da vítima, do filho da vítima, né, que viu tudo e que consegue reconhecer esse homem. No entanto, ninguém aqui dentro do hospital pronto-socorro conhece ele. As pessoas achavam que ele estivesse com algum paciente ou esperando atendimento. Essa é a versão dos funcionários do hospital. Para os pacientes, ele acabava dizendo que era médico e pode ter feito outras vítimas. É por isso que a polícia está divulgando essas imagens, para conseguir qualquer informação desse suspeito que se faz passar por um funcionário da medicina, mas acaba, na verdade, roubando os pacientes. É possível observar que esse indivíduo aí, ele está todo de roupa branca, né, aparentando se tratar de um médico ou qualquer outro profissional aí da área de saúde no Hospital João Lúcio, e subtrai celulares, nesse caso específico, o celular de um paciente. Mas esse não é o primeiro relato que nós temos. E que outros casos vocês conseguem identificar? Tem casos que não são só pessoas que se fazem passar por funcionário. Tem casos também que vocês já flagraram lá, de funcionários temporários que acabam também roubando, furtando objetos de dentro do hospital? Sim, nesse caso específico que está sendo mostrado, a direção, a gestão do hospital não reconhece esse homem como funcionário do hospital. Mas nós já tivemos outros casos de terceirizados, de contratados que furtaram aparelhos de pacientes, né? Seja durante o atendimento ou enquanto estava internado ou deitado numa maca. Vale algum tipo de alerta para a população? Vale. Vale o alerta porque é uma situação que você está ali de vulnerabilidade, você está carente, você está no momento de angústia e acaba que você, enquanto você ali está preocupado no seu atendimento, tem outras pessoas ali observando se tem algum aparelho seu à mostra, se a sua bolsa, normalmente mulheres que utilizam bolsas de colo, bolsa de mão, deixa com certa facilidade, deixam aberta, e os aproveitadores de plantão estão em todos os lugares, e nos hospitais não é diferente. Eu gostaria de aproveitar o programa para... Não é para pedir, não, é para convocar as pessoas que estão nos assistindo agora. Se você reconhecer essa pessoa, esse homem que está aparecendo e cometendo este crime, não é por causa do celular, não, porque o celular se compra depois e se repõe o bem. Mas é por conta da covardia, por conta do gesto. Se você reconhecer esse homem, denuncie a polícia, se aproveitando da vulnerabilidade de quem está no hospital sofrendo, porque está doente, precisando de tratamento, de atendimento médico, que já é precário, tão precário que a senhora está no corredor do hospital. Ela não está dentro de um quarto ou dentro de uma ala, ela está esperando atendimento no corredor do hospital. Está claro na imagem ali. Se ela está naquela posição, é porque ela não foi atendida. E se ela está no hospital, é porque ela estava doente e dentro do hospital, de uma instituição pública. Ela foi roubada por alguém se passando por médico e ninguém foi capaz de reconhecer dentro do hospital que esse homem estava fazendo um procedimento. Fazendo um procedimento. E se ele tivesse acessado a veia da mulher e aplicado sabe lá o que nela? Então eu faço aqui uma convocação, não é um pedido só não, uma convocação para você que está assistindo o Cidade Alerta agora. Se você conhecer essa pessoa aí, denuncia para a polícia. 190, 181... Pro número da tua Sicom que você conhece, pro número do policial que você conhece, denuncie esse cara. Agora, deixa eu mudar um pouco de dinheiro, é isso mesmo. Muito dinheiro no Amazonas.